um ótimo dia para todo mundo. E que Deus abençoe a sua vida, assim como a minha vida e de todos os nossos. Eu já falei isso. O quê? Eu já falei isso. É, mas a gente só falou. Não! Conte pra eles. Conte pra eles. Uma vez a mãe foi me buscar no colégio porque eu tinha no meio do barro com os amigos meus. Agora eu vou explicar por quê. Não foi no meio do barro. Quem foi te buscar quando você se enfiou no meio do barro foi a Carla. É, mas depois a mãe teve que conversar. Eu me enfiei no meio do barro porque a gente foi. A gente tava andando. Ele se enfiou no meio do barro porque ele foi onde não devia. Deixa eu contar. Não, não é essa parte não. Vamos contar da parte da Severina. Não, deixa eu contar. Não. Não. Essa história eles vão se rachar daqui. Não, vai. É, tipo, essa história, ela é muito burrice fazer isso. Vai burro. Tinha barro seco, daí tinha uma parte que era barro mole. E daí nós tínhamos que ir pelo cantinho. Só que, os piá, eu sabia que tinha, mas nós não sabia direito onde que era. Daí os piá foram pelo canto, né? Então eu fui pelo meio pra ir mais rápido. Daí o piá falou, olha o barro! Daí na hora que eu vi, olha o barro, daí eu já. Eu só vi a madeira em cima da frente, eu pulei em cima e saí deslizando. Na hora que eu fui pular pra parte seca, ela escorregou e caiu. Então, daí voltando a outra. Daí ele ficou de barro até a cintura. Não, e ligaram pra buscar ele. Daí aconteceu que daí a mãe teve que. Depois ela teve que conversar lá, né? Então. Daí eu cheguei de viagem. Calma. Eu fui em casa, eu cheguei de viagem, fui em casa, peguei a Severina, quebra galho. Eles não sabem o que é a Severina. Severina é uma Saveno lá, 2004. Uma Saveno preta. Que é cinza. Que a gente usa ela de Severina quebra galho mesmo. Na verdade, ela serve pra tudo. Ninguém sabe da balança, vamos desligar aqui. É, a Severina, ela serve pra tudo, entendeu? Pra família inteira. Então, é por isso que é Severina quebra galho. E eu fui buscar a moto dele na oficina. E aí eu fui buscar ele no colégio. Daí ela desligou, porque eu não sei o que aconteceu. Ela foi lá, na hora que ela voltou, ela foi ligar, não pegou, eu tive que empurrar tudo lá em cima do barranco, dando risada e eu empurrando. Daí não, mas o mais massa, pessoal, é que foi o seguinte, né? Se o Carlos fosse tipo de criança que tem vergonha, alguma coisa assim, não, né? Tem criança que tem vergonha, né? Meu pai andar, tipo, ir buscar no colégio com um carro velho, alguma coisa assim, a gente sabe, porque tem um monte de criança que é assim, né? Fosse assim, meu Deus do céu, né? Porque, tipo, lá no colégio, tipo, os pais indo buscar os filhos, né? Civic, Cruz, né? Carrão, né? BMW e tal, né? E eu fui buscar ele com a Severina, né? E aí a Severina não pegou, desliguei ela na hora de ligar, não pegou, ela tava problema no arranque, sabe? Aí eu, só que eu cheguei de viagem, eu não sabia que tava problema no arranque, meu pai não tinha me contado. Agora vamos contar outro. Não, aí o Léo teve que. Ai, ficou todo mundo olhando lá no barranco, mas ninguém veio ajudar, né? Só que daí, quando o Léo empurrou, e eu ajudei, né? Era uma empurrada, uma risada. Não, daí, quando ele empurrou, que a gente conseguiu pôr ela, tipo, pra descer o barranco, né? Pra conseguir pegar. Aí, o Léo, né, entrou na Severina e nós rachava o bico de dar risada. Por causa da situação, né? Tá, agora vamos para a terceira. Porque tem bastante sangue. Não. Mãe, vai. Ah, eu vou falar só as partes mesmo e. Porque daí fica mais. Daí vocês entendem mais fácil. Então, enfim, eu sou um pouco mais pra frente do outro, né? Que mais pra frente dos outros? É olha. Mas é um pouquinho mais pra frente. Porque todo mundo gosta de ser diferente. Né? Então eu sou diferenciado. Os diferenciados sempre são melhores. Essa é verdade. Daí,
passada. Isso, agora vamos para outras coisas. Chega, Deus, Deus que me perdoe. Me deixa quase louco. Qual que era a outra que eu ia falar? Ah, deixa eu aproveitar o embalo, né? O pessoal pergunta por que o Léo não tá mais no colégio militar, né? No colégio? Não é por causa dessas artes aí, porque na verdade a arte ele faz, mas ele também, né, tem seu lado mais cegador. Mas, na verdade, ele não tá porque não é um colégio militar do governo, né? Então, as regras, elas não são iguais. Eu achei que seria, né? Eu achei que seria um colégio muito rígido e tal, e que ia dar certo, né? Falei, nossa, isso é tudo que eu preciso, né? A Sara, que é filha da Lívia. Calma! Ali eu achei que ia dar certo, né? Por ser um colégio integral, tipo, eu pensei, vou matar dois coelhos com uma paulada só, né? Porque a promessa era que após o almoço, né, ficava no colégio, ia ter as aulas extras, aula de apoio extra, a aula de inglês que eu pagava particular pro Léo, já não era preciso pagar mais, o professor particular que eu pagava para ajudar a fazer trabalho de tarefa, estudar para a prova, já não precisava pagar mais, e resultado que não foi assim. Depois do almoço do colégio, ele só brincava e não tinha, né, o apoio que tinha. A tarefa era só um dia na semana, só na segunda-feira. E o restante ficava lá só fazendo arte. E assim, a falta de segurança também, né? O colégio não era murado, não era cercado, nada. E foi bem na época que teve aquelas invasão naqueles colégios que teve, né, aqui no Brasil, e que estavam, né, dando tiro e matando os alunos e tudo, isso e aquilo. E aí eu fiquei super preocupada, porque o colégio lá não tinha segurança nenhuma, não tinha muro, não tinha portão, não tinha portaria, não tinha nada, entrava quem queria e saía quem queria a hora que fosse. Então, por isso mesmo, na verdade, assim, resumindo, por 100% do que foi combinado, né, do que estava no contrato, eu posso dizer assim que 40% não era cumprido. Então, não só eu, como muitos pais tiraram seus filhos de lá e se arrependeram de ter colocado. Eu ia sair na metade do ano, Thaís. E o Léo ia sair na metade do ano, como, né, teve vários alunos que na metade do ano saíram, e eu fui a bocó, que não tirei na metade do ano, porque prometendo que não, que ia mudar, que ia melhorar, que o colégio estava em aperfeiçoamento e tudo mais. E resultado, no final do ano, o Léo quase reprovou. Eu fiquei quase louca, tive que gastar um monte em professor particular, pagando aí R$90 a hora da aula, para que o Léo pudesse, para que o Léo conseguisse passar de ano aí, porque as notas que ele precisava eram muito altas. E eu só fui saber disso da metade do ano em diante, porque até então, pra mim tava tudo bem, entendeu? E aí eu, né, tipo, me arrependi, porque eu tirei ele de um colégio que ele tava desde os 2 anos de idade, desde o infantil 2, e coloquei ele num colégio achando que ia ser melhor, e não foi. E aí me arrependi um monte, né? Mas tá bom, já tirei ele de lá. Esse ano ele tá num colégio de irmã de novo, né? Colégio de irmã que fala de freira, né? Então, ele tá no mesmo colégio que a Carla, minha irmã, e a Karine se formaram. Então, a gente sabe, é um colégio que tem 105 anos. É, né? É isso mesmo. É 105, acho que eu tô falando aqui. Eu sei, é um colégio bem antigo. Aí dá pra falar, né? Ele tá estudando lá no Santana, lá. Não é propaganda, mas é porque, tipo, as minhas irmãs estudaram lá, se formaram lá e tudo. Mas eu queria ter voltado pro Léo Sagrada. Lá. E pro Sagrada não voltou porque, assim, é um excelente colégio. Muito bom. Agradeço muito a Josmeli. A Josmeli lá foi, nossa, uma mão na roda pra mim durante todo esse tempo. Tá bom? Mas é assim. Vivendo e aprendendo, né? E às vezes a gente acha que é certo, vai ser bom, e de repente vê que não é, e a gente volta atrás e acaba tentando ajeitar novas coisas, né?
E o Leonardo agora tá fazendo menos arte, graças a Deus. Até agora, graças a Deus, até agora eu não tive nenhuma negação, nenhuma reclamação, nem nada. Graças a Deus, porque olha, Deus, eu não conheço a escola de Libras. Mas não que não conheça nunca, né? Sagrado, sabido, ponta com. É, tá. Sabe aí mais Harry um dos Potter? Motivos Harry que ele não montou. Harry Potter tinha um mapa do Maroto, que era a escola de Hogwarts, e daí aparecia todo mundo andando e tal, e as passagens secretas. No caso, onde o Tiago Potter, o Sirius Black, o Rabicho e. Tudo é Harry Potter. E não lembro qual lá. É. O. Ai! O que virou lobisomem? Eles tinham o mapa do Maroto, eles criaram, no caso. E daí eles tinham as passagens secretas, que eles aprontavam. Daí, tipo, tem o Filch, que é o zelador, e tem a gata dele. A gata dele. Vai contar o filme inteiro? Mais ou menos, é só as partes do mapa do Maroto. Chega! Daí eles, tipo, a gata via e ia avisar o Phil, só que os caras já sabiam as passagens, já se iniciava e ia embora. Daí é tipo isso, eu sabia meio que a escola inteira. É, mas por isso que agora, né, tá numa que ele não conhece, então melhor, né? Tem mais eu sossego. Não conheci. Eu acho que eu fiz bem. Tá bom, pessoal? Encerrando a viajada aqui com o Léo vai ficar por casa. Vou e eu vou descer pro Rio Grande do Sul. Vou pegar uma antena parabólica e vou sair rodando. Não vou levar o Léo pra lá porque tá muito frio e porque o negócio lá embaixo não tá legal aí com essa pandemia. Também já faz 2 semanas que ele tá viajando e a minha mãe falou que parece que tá tendo uma conversa lá, uma decisão lá do colégio voltar a ter aula. É, como que fala, Léo? Tipo. Moralizada. É, tipo, vamos supor, tal turma tem aula de tal hora até tal hora. E a outra turma, entendeu? Tipo assim. Eu lembrei como é que é. Presencial, né? Então, vou deixar o Léo ali porque. É temporada. Sei que Deus o livre, né? Sei que Deus o livre. Sei que acaso isso aconteça realmente, né? Pra ele estar por ali. Agora o cabelo dele tá ficando grande, moço lá, ó. Aí, ó. Tá ficando grande de volta. Aqui atrás tem muita coisa. Então tá bom. Beijo no coração, fique com Deus e.